Isso na sequência do Mestre Bimba, né? Porque a gente faz desse jeito. A primeira é meia lua de frente, a segunda é queixada. A terceira, martelo, armada. Martelo. Então, a gente colocou primeiro os golpes giratórios e depois os golpes traumáticos, né? Então, essa foi uma mudança. Outra, dar valor ao movimento, né? Respeitando, mesmo que empiricamente, as leis da física, né? Você não pode atingir ou fazer um movimento que seja endereçado a quem estiver na minha frente, se eu não entrar para formar a molinha da hélice. Sim. E depois solto a hélice.